a gente pode falar que foi uma cidade, naquele período do século XVIII, planejada. Porque você vai ver que você tem uma terraplanagem, quer dizer, naquela época feito a picareta, né? É, com o arruamento perfeito. E tem a igreja matriz e a capela das Mercês, né, que é no alto do morro. Essa igreja matriz de São Bartolomeu, ela tem um tombamento federal. É uma igreja também com um conjunto muito bem preservado. São as primeiras igrejas construídas na região aqui de Vila Rica. Deve ser Dom Pedro I, né? Que tem a assinatura dele aí no livro da igreja, que foi padrinho de um menino aí. Um local onde que eu pudesse viver, criar minha família, escolhi viver, mas que tivesse muita mata e muita água. E eu achei em São Bartolomeu esse lugar. Já estou fazendo hora extra. Eu acho que agora o resto da minha vida é aqui mesmo.